Pessoal, meu nome é Alexandre dos Renegados Bushcraft. No vídeo de hoje, eu quero convidar vocês a comemorar comigo a virada que deu o país nos últimos 6, 7 meses. Eu fiz um vídeo há um tempinho atrás falando que eu acreditava nessa virada. A comemoração que seria na hora que tudo se estabilizasse. Eu falei assim para os inscritos do meu canal, aguarda mais um pouco que a coisa vai melhorar. E graças a Deus, hoje é inegável que a construção civil, que é onde eu trabalho, e os setores primários da economia do Brasil estão indo melhor do que há um ano atrás. Nesse vídeo, eu comprei este machadão aqui para comemorar um emprego novo que eu tinha arrumado na época, tinha ficado desempregado, e aí arrumei um emprego novo e falei, esse machado é como se fosse o que vai abrir meus caminhos de comemoração para essa nova era que em breve vai vir. Aguenta aí, eu falei desse mais ou menos assim no vídeo. Então, eu falei a respeito, eu vou deixar a descrição desse vídeo, desse machadão aqui, ó, que depois eu fiz uma bainha invocada, coloquei aqui, ó, uma barra de ferrocério que o irmão, o Cristiano Nogueira, mandou para mim. E aí, esse machado aqui da Paceta, ele é um machadão lenhador muito bacana, que eu já fiz vários vídeos com ele, já quebrou muito galho comigo. E agora, como realmente as coisas melhoraram, o mundo, assim, aqui o Brasil deu uma melhorada gigante, eu resolvi comprar mais um equipamento. E esse daqui é o da virada, é o equipamento que vai não ser só meu presente de Natal antecipado, mas também é comemorativo com esses novos horizontes que o Brasil está vivendo, graças a Deus. Olha só o equipamento aqui, pessoal. Olha só que coisa louca que é isso daqui, pessoal. Vou pôr aqui para vocês a descrição, ó. Vou ver se vocês dão uma olhadinha aí, ó. Tô falando do machado Belota, tá vendo aí, ó? O machado ele tem 3,8 kg, 91 centímetros de comprimento, tá vendo aí? Ele é um machado assim feito para tipo bombeiro mesmo, né? Então vou mostrar para vocês aí rapidamente. Eu vou abrir porque eu tô super ansioso para abrir esse machadão aqui, entendeu? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Olha só que equipamento fantástico que é isso daqui, pessoal. Olha só, ele vem desse jeito aqui, ó. Do jeito que eu trouxe aqui, ó, comprei lá na fábrica, numa loja, ele veio desse jeito. Olha só isso aqui, pessoal. Dá uma olhadinha, acompanha comigo. Esse daqui é um machadão que eu tava um tempo querendo. Olha só isso daqui, pessoal. Se não é bruto, se não é medonho, se não é chique, meu. Olha só isso aqui. Olha que machado fantástico. Deste lado aqui, ó, ele tem como se fosse, ó, como se fosse uma picareta e aqui o machado. Ele é feito, ele foi desenvolvido, esse machadão aqui, ó. Ele foi desenvolvido para arrombar parede e porta. Então, assim, ele serve para quebrar alvenaria, tá vendo aqui? Por isso que é o peso dele desse jeito. E aqui é o machadão. Ele não vem afiado. Então, aqui eu vou dar um talento nele. Ele vem só com uma resina, uma tinta epóxi vermelha, tá vendo aí? Então, olha só, eu fiz até uma colinha nele para a gente ver as principais características. Ele é forjado numa peça única, tá vendo aí? Estrutura em aço 1045 e ele é utilizado para corte e abertura de portas e para quebra de paredes. Comprimento total, já tinha falado para vocês, 91 centímetros. E o peso é aquele lá que eu falei para vocês, 3,8 kg de machado de brutalidade. Olha só que coisa louca, esse daqui é o machadão que vai andar comigo aí na mata. Vou fazer depois uma bainha para ele. Mas eu queria compartilhar com vocês que esse é o nosso novo equipamento do canal Renegados Bushcraft. Comemorando aqui com vocês a virada do Brasil e os novos horizontes que vêm por aí e já estão acontecendo. Esse é meu vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Um forte abraço. Valeu!